você não cansa? Achado. Achei que fôssemos sair de lá. Eu não vou nos deixar morrer. Por aqui. Uau! Nunca cheguei tão perto de uma montanha. É tão grande. Queria que a mamãe visse isso. Venha, garoto.
Não falta muito para chegarmos. Por que não tem mais ninguém aqui hoje? Por que os valentes da tribo não caçam essa máquina? Eles caçaram. As presas pelo caminho são deles. E amanhã, eles caçam de novo. Não vão precisar. Essa máquina será minha presa. Ou a sua morte, se não tomar cuidado. This way, they'll destroy all the evidence. I should look for a sneaky way in. Gotta be a vent around here. There we go. Huh. It's like my own private ventrance. Fisk may be a dirty criminal, but he has remarkably clean air vents. Hurry up. The boss wants everything erased. Can't make it delete any faster. So cute when they're oblivious. Ah, the cops. Halfway there. Just need another minute or two. You think the cops know where we are? Don't worry about out there. Worry about in here. Is this tech support? I forgot my password. Spider-Man! Don't let him near the console! Hold him back! Darling, the system's still purging. And I thought the IT guys at my last job were rude. You come for us. I forgot my password. Spider-Man! Don't let him near the console! Crush your skull! Hold him back! Warning. Full deletion imminent. Stalin! The system's still purging! I thought the IT guys at my last job were rude. You want some? Heads up! He's at home! Gotta access that console before everything's gone. Let's see just how good their security is. Aw, you guys forgot the latest kernel patch. Hiding so cowardly, even for you. Says the guy frantically erasing his search history. After all these years, you're still just an ignorant child. True, but that's part of my charm, isn't it? Damn you. Get that door down now! Get past him. Destroy everything. Look around you. I did this. What have you ever done to me? Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast. Don't let him get airborne! Without me, the scum I kept in check will run rampant. It'll be your fault. Been a long, tough road, Fisk. Almost sad to see it end. Mere prelude. We'll get ready for the main event. How is he beating us?
An explosion just... I saw it. Fisk could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit. I'll make sure no one gets in their way. Kill him, or the boss will kill us! Relax! Can't stay up there forever! Boss wants your head! Start praying! I think that's all of them. Move up! Hey guys, I guess bombs are part of Willie's getaway plan? Sounds like they're trapped. You go after them. We'll look for the bombs. Found the light. Watch out for wheel spin, and let's nail this star. Some of these guys off the grid. Hey,
to go. No mistakes now.
Preciso achar o templo que o Domingues procura. Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade está abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Vamos. Socorro! Alguém me ajude! Ele já foi embora. Deuses, essa foi pé. Se tiver. Se... Você. De volta. É como eu te procuro. Pra que. Bom. Corra, carpeado! Então,
Um grifo tão perto da vila? Estranho. Exatamente o que pensei. Em uma floresta ou nas montanhas, tudo bem. Mas aqui? E perto da estrada principal? Talvez seja a guerra. Cadáveres para todo lado, cheiro de sangue, carne queimada. Às vezes deixa os monstros malucos. E os homens também. Precisamos tomar cuidado em Pomar Branco. E devemos partir assim que descobrirmos qualquer coisa. O Imperador irá nos guiar direto a Novigrad. Que merda foi essa lá atrás? Arriscado, mas funcionou. Você ia me entregar pra ele, então? Isso se chama improvisar. Quem não foi profissional agora? Onde tá querendo chegar com isso? Você deu a vantagem pro Azav. Tô começando a pensar se você vale os 50%. Eu sabia. Você ia me entregar pra eles. Uma vez traidora, sempre traidora. Você não sabe o que tá dizendo. Já vou avisando. A última pessoa que me traiu acabou... Deixa aqui. Merda! Acabou. Hora de ir. Preste você. Comemoramos outra hora, vamos! Não tem que fugir!
Vem comigo! Vira, tá logo abaixo! Escorrega pela luz!